There is a common theme about manhood. There is this tension that's presented in your films between the moral ideal in the reality that we live. Mm-hmm. And most men live in that tension. Há sempre caminho mais fácil que me tenta seduzir. Capela instinto animal de deixar o prazer conduzir. A tentação de não pensar naquilo que virá a seguir. Só para sentir a dopamina que o corpo vai produzir. Às vezes dou por mim completamente dividido. Resisto à tentação ou deixo ela me consumir. Eu estou certo ou então vivi toda uma vida iludida. E tentar sempre foi desculpa para eu nunca assumir a verdadeira essência do meu ser. Ver a minha real fraqueza, o meu real poder. Mesmo quando ninguém me ataca, eu estou-me a defender. E é porque na realidade eu não me quero foder. E a cada tentativa estou sempre a evitar o erro. A controlar a expectativa até o dia do meu enterro. Preocupas-te demais, foi o que a minha dama disse. Sempre acabar a noia, fala, ela lhe cala com um kiss. Te escrevo para te tentar dizer, para te tentar dizer. E diz, baby, entre aquilo que eu quero e entre aquilo que eu devo, qual dos dois vai fazer feliz? Será que és o amor da minha vida ou és só mais uma mulher vestida de vermelho? Eu não sei, mas se eu não tentar nunca vou saber. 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 Pode ser que dê certo, pode ser que não. Não pares para pensar no que poderia ter sido. O que poderia ter sido não existe. Pode ser que dê certo, pode ser que não. Não pares para pensar no que poderia ter sido. O que poderia ter sido não existe. Deixa-se falar do seu corpo, ainda estou por lugar para ti.
E massa mordida da cor do sangue que eu sei. Não dá pra ter mudança dentro das mesmas atitudes. Pra subir na vida não dá pra ter medo de altitudes. Quando pensas demais, pensar deixa de ser virtude. E qualquer problema pequeno ganha outra magnitude. Pra levar a melhor há que saber deixar levar. Deixar o fluxo natural das coisas fluir. Nem todos os nossos planos irão resultar, mas não quer dizer que o resultado não nos fará sorrir. Essas expectativas não são apenas para controlar, são também para superar e nos fazer evoluir. E algum dia teremos que deixar de tentar, e temos que passar a conseguir, mala. Para de tentar dizer e diz. Para de tentar saber e sabe. Para de tentar viver e vir. To make a long story longer, to going back to your question, the world has changed. What is our role as a man? Society is forcing success down our throat, comparative success down our throat, you know? So all, we all want to be followed, no, you know, we all want to lead, I should say. We want, we're willing to do anything, anything to be influential.